Avi, Congo bij Bing. Nós estamos fazendo treinamento de 12 equipes, Dakota e Estrela. Avi, nós estamos na Dakota. Que vai contar nós? Bueno, sempre boa noite. Vamos começar na apertura de local que deve ser treinamento na nova para a temporada nos adiante. Vamos começar com certo momento, não? Ou vamos ver diferentes especulações da Bahia, da Bing, quem da Bahia, da Bira interessante, de quem da Bing. E você, Dakota, toca de uma posição no momento na aqui que nós estamos worried quem vai. Pero nós estamos worry mais quem está bem. Porque eu toco na final de conta, nós como organização, sempre está de trato, nós somos um jogador muito bom. E na final de conta, você sempre um jogador que vai buscar, toca um outro tipo de challenge. E seguro, seguro, a ver, nós estamos em treinamento novo, sempre, bom, mesmo para o quanto um jogador tem, que está interessado para vir da cota, e seguro, nós estamos contentes, como organização, nós estamos contentes. Arvi, como é bem, para nós vai primeiro e vai parte de estanco a Bahia. Quem botin, ongeveer para uma do, dus toch goed te conocer, dus die no sigo da cota man. Bom, sim, maar como de ku Juan Vicente Guerreiro, meu conheci como Peru, lo vai RCA Beck, Jomar Martins tá, lo vai RCA Beck, João Sori com um jogador estelar de equipe da cota, tá bem isso com o treino diferente equipe não, com lo vai, seguro tem para um de junior tá, mas não sou como de ku lo vai outro time, não, pero, mas nem acabei bisa boa, sim, para nós é importante quem lota na caminha, para nós poder arribar nos planos para e próxima, bom, mesmo para o momento na aqui já nos treinador físico tá bisa com testo de jogador e seguro pendente para o qual que ele passe campeonato nos adiante e me por bisa tem que entender aqui da cota para sobre nós na caminha pelo que a gente não cabine nós estava ao redor de algum dia são adorne seguro que tá mostrando cara não novo seguro sim o qual que tá interessado bem seguro mas mesmo para mencionar tá 10 anos ver jogador novo nem que tá interessado bem não tá full claro ainda nós temos outra handling diferente não e seguro seguro é desejo tá para futebolisticamente bo adquirir isso não melhor que tá possível pero na final do dia staff técnico lo diz dia sei. Harvey, pelo que está no seu aviso, no social media, um outro projeto que está com a é cancha de mini futebol. Nossa vaca está praticamente já vai chegar. Bom, sim, se me tem mais visa, seguro, sei de projeto que começa com a Angela, o ordo subsidiário entre COA, com o governo de Aruba, me pode dizer que o Dakota. Aí na Bird, já que não um danque no governo de Aruba e também aceita um dinâmico também, sim, porque tem 12 ainda em planning, qual uma como eu digo, aqui 3 semanas tem groundbreaking, de um parte de lá, nós estamos muito contentes, mas bom, eu só vim viajar da cota, tem um aqui da hora, mas trouxe uma vez, não sei na Bird e nós vamos fazer assim um bom uso de saque, mas trouxe da cota para roupa e produzir roupa bom grande de futebol e saque seguro lo contribui enormemente na desenvolvimento da cota de futebol. Arvid, semana passada, duas semanas passadas, tinha uma dúvida como pessoa que era presidente e se está que está sendo eitame. Essa gente cambia? Não tem chance de cambiar? Bom, sim, tem um momento lá que o presidente de esporte vem aqui ainda. A chance está muito grande, como não está quedando como presidente, mas seguro, mas eu mesmo vou aqui, é parte preparativa, não, mas como sabe, ainda como presidente, eu tenho que preparar para isso e dentro de pouco eu conheci o presidente novo e seguro, seguro, já que não acaba, lá me começa a descer a tua classe de êxito para ir trabalhar duro que eu tenho adiante. E aí, para não poder divulgar quem você está, não? Não está claro para divulgar ainda, mas vou ter um DJ dentro de pouco. Danke. De nada.